Vários agentes da PSP estão a ser punidos por não usarem fardas regulamentadas. O Sindicato Unificado da Polícia aponta o dedo à Direção Nacional da PSP, que não consegue dar resposta a estes agentes e que, por isso, se veem obrigados a recorrer ao mercado paralelo. A denúncia surge por parte do Sindicato Unificado de Polícia. Há agentes da PSP que, perante a falta de resposta dos depósitos de fardamento, têm de recorrer a empresas de fardas civis para poderem trabalhar. O que acontece é que, nesses locais, as fardas apresentam algumas diferenças e, por isso, há agentes a serem punidos com processos disciplinares. Há processos disciplinares a nível nacional instaurados a elementos que são detectados em que o fardamento não condiz com o que está na portaria, são levantados processos disciplinares, alguns são punidos com uma repreensão verbal ou escrita, outros com penas de multa, e quando estamos a falar de penas de multa, estamos a falar de dinheiro que ao fim do mês sai do seu salário. Segundo o sindicato, há agentes que esperam meses por peças de vestuário da farda, uma situação que dizem já se arrastar há algum tempo. É um problema já antigo, portanto, os depósitos de fardamento da PSP nunca tiveram uma capacidade a 100% para fornecer eficazmente os elementos que eles se dirigem para adquirir o seu fardamento. Em relação à nova, ainda não está em vigor e esperemos que a Direção Nacional tenha a capacidade, junto da entidade que vai fornecer a polícia, de ter fardamento suficiente para equipar os polícias. E até, inclusivamente, criar lojas específicas a nível nacional devidamente autorizadas pela polícia para que só essas lojas possam vender o novo fardamento. Mas este problema puxa outro ainda bem mais antigo. As lojas que vendem fardas que, aos olhos da população, são iguais às de um agente da autoridade. Precisamente numa semana em que dois homens foram detidos por se fazerem passar por agentes da PSP para assaltarem um casal. Temos ultimamente verificado que essas lojas vendem os fardamentos, há pessoas que utilizam essa farda para práticas de crimes, como ainda recentemente foram apanhados a dois elementos que, não sendo elementos policiais, se fizeram passar por polícias e cometeram crimes. O sindicato espera mudanças nesta área para que consiga ser dada resposta às necessidades destes profissionais.